チーム全体で練習を行った後に選手、それぞれで個人練習というのもありますので、すべての練習が終わった選手、3、4番正座してるから正座してるから引っ掛けてあげて。今日は、チームを代表しまして背番号1番ゴールキーパーの前川大也選手にお願いしたいと思います。前川選手、よろしくお願いします。おはようございます。平日という忙しい中来てくださりありがとうございます。次の試合に向けて、頑張りますので、どうぞ応援よろしくお願いします。
から一声お願いします。Pode falar, cara. Quero dizer que estou muito feliz, né, de comemorar mais um ano de vida. Agradecer a todos vocês, né, porque a gente está longe do Brasil, mas diariamente vocês estão aqui nos ajudando. Então, só dizer muito obrigado mesmo. Realmente, eu sou muito feliz de estar aqui no grupo, e eu estou muito feliz. Principalmente, como nós, como estrangeiros, de estar aqui com a família, ou com os amigos, e estar aqui com a gente, para nós, para todos os amigos, é muito grande. Muito obrigado. はい、行きます。1、2の、はい、もう一枚行きます。1、2の、はい、 OK です、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。去年からあ、でっかく。ドリアン。好きです。ありがとうございます。これ。どうぞ。僕も好きです。ありがとうございます。お願いします。ありがとうございます。お願いします。ありがとう。